rasgou o perigo de lá. Vem chegando a equipe do Grêmio Santo Antônio. Limpou a jogada. De carrinho tira a equipe do União ABC. Tá aberto o Joás. Prefere dar o passe de três dedos. Tava esperto ali a equipe do Grêmio Santo Antônio. Carregou. Tenta o drible. Lindo lance ali, mas o zagueirão levou a melhor. E aí ele rasga. Com toda a experiência, o zagueirão Lucas consegue tiro de meta para sua equipe. Traz. Lindo passe. Vem chegando mais uma vez. Tiro, perigo. Rasga a bola a equipe do Grêmio Santo Antônio. E agora também bola para o Mato, que o jogo é de campeonato. Le but d'une vie c'est de faire de la monnaie, c'est pas ton équipe.